Esse é o Mirante da Pedra da Praia de Quatro Ilhas, aqui em Bombinhas. Confira esse local com uma vista espetacular. Então, vamos pro vídeo. A trilha se dá acesso aqui pela praia Retiro dos Padres. Tinha um outro acesso lá pela rua Tilápia, mas foi fechada pelo dono do terreno. Falarei mais durante o vídeo. Olha só que visual show aqui da praia Retiro dos Padres. Essa praia é um espetáculo, então fica a dica também para quem quiser conhecer uma praia paradisíaca. Tem essa árvore com uma visão aérea bem legal da praia, faz uma sombra bem legal, bate um ventinho bacana aqui. Aqui tem um banco, tiraram. Mas continua com essa vista show aqui. Não sei por que tiraram o banquinho. Então agora eu vou seguindo morro acima. Tá bem aberta, bem demarcada. Ela já tá mais fechadinha. Tô chegando perto. Tô beirando o topo do morro. Só que a trilha deu uma fechada legal assim. Não é aquela trilha muito convidativa. Pode ver, ó. Uma trilha, acho que quase ninguém mais vem também. Depois que fecharam a entrada principal lá. Tô no caminho final já, já dá pra ver. O parque da praia. Cheguei! Meio no escuro, mas cheguei. Vamos ver a vista agora, né? Ó, daqui já tem uma parte legal aqui. Um acesso antigo. Bombinhas e Praia de Quatro Ilhas. Mais uma foto que a última vez que eu vim já faz alguns anos também. Dá pra ver até as torres lá de Balneário, lá por trás dos morros. Uma vista bem legal, bem alta. Show! Show, show, show! Tá um ângulo mais aberto aqui para pegar mais a paisagem. Essa é a vista. Quatro Ilhas e Bombinhas. E essa é a pedra. Lá no cantinho dá para ver as duas torres, ó, acima dos morros. Baixinhas as torres. Muito massa. Essa praia de Quatro Ilhas é muito show. Quem quiser mergulhar, pegar aquele clima de mar azul mesmo, azul, azul, é isso aí. Agora eu vou dar uma olhadinha naquele banquinho que é bem aqui pertinho também. Tem uma vista legal também. Ó, essa seria a trilha antiga, ó. Só que o acesso dela lá no começo da rua tá fechado. Uma árvore estilosa aqui. Ó, tiraram um banco que tinha aqui. Acho que andou acontecendo alguma coisa que o dono não gostou. Ó, aqui é outro ângulo da praia de Quatro Ilhas. Aqui tem um banco, ó, tem uma vista bem legal. Não sei se o pessoal vinha fazer bagunça. Então aqui era onde tinha o banco, então não tem marcha.
Voltei um bom pedaço, achei que o banco já era ali pertinho, mas não. Dá uma pernadinha também, ó, lá dá pra ver a Praia da Sepultura. Lá no finalzinho. Então é assim, como a trilha ela tá mais fechada agora, que ali quase ninguém passa, não é a melhor das trilhas pra sindicar. Voltando. Fechadinha, tá? Chegando de novo na pedra, que seria chegada pela trilha principal. Já mostrei bem antes. Então vamos voltar. Tem uma plaquinha. Olha, ela tá muito fechada para ser uma trilha para sindicar, sabe? Então na volta era mergulhar, ali onde eu sempre vejo tartaruga, mas hoje a água tá escura. Tá bem azul assim, tu olha por cima, tá bem lindo. Mas tá sem transparência. Cancelado o mergulho. Então não sei se devido a vandalismo, ao excesso de lixo no terreno do dono ali, ele fechou a entrada e tirou o banco. Então quem quiser conhecer, vem aqui pelo Retiro dos Padres. A trilha está um pouquinho fechada, mas dá para chegar quem for mais aventureiro. Continua com uma vista bem bacana ali da pedra. Ó, mas a trilha está bem. Ó, tem um graveto, um caminho. Ó, dá pra ver a trilha embaixo da folhagem, mas não é aquela trilha totalmente demarcada. O boletão, ó. Ó, tá me acompanhando. Ué, você tá planando, ó. Tava quase em câmera lenta, quase deu pra filmar ela em pleno voo. A gente sempre filma a trilha, aqui já é a trilha enxergando a gente. O banco. Daria pra dizer que essa trilha tá desativada. Tipo assim, só quem quiser andar no mato mesmo. Essa parte aqui ela tá mais fechada. Abre. Tradicionalzinho. Um galho. Ouvi o barulho do mar. Então já estou beirando aqui o Retiro dos Padres de novo. Fechada essa trilha. Acho que já dá para botar como trilha abandonada. Só quem quer se enfiar no meio do mato mesmo. Quem já conhece, talvez. Mas não é uma das trilhas mais para sindicar, não. Então essa é a minha dica. Tem outras trilhas na região com a visibilidade melhor. Ó, bem fechadinho. Então, só quem tiver muita vontade de conhecer essa. Já conhece as outras. Às vezes, com o tempo, os pescadores passam, dão uma roçada, várias trilhas acontece isso. Aí elas ficam acessíveis de novo. Mas finalzinho de março de 2024 está assim. Então essa foi a trilha da Pedra da Praia de Quatro Ilhas, acessada aqui pela praia Retiro dos Padres. Quem tiver à disposição, quiser andar um pouquinho na trilha meia fechada, fica a dica. Valeu!